Para confeccionar esse cropped, eu uso linha Anne e eu vou iniciar com 65 centímetros de correntinha. Vou deixar aqui a quantidade de correntinhas de centímetros para cada tamanho. Eu fiz aqui os 65 centímetros de correntinha, medi com a fita métrica. Essas correntinhas vocês fazem bem frouxinhas, tá? Para o trabalho não ficar duro e nem ficar repuxando nessa parte da correntinha. Vou subir três correntinhas, vou vir na quarta e vou fazer um ponto alto. Aí na correntinha ao lado, vou fazer um ponto alto. E assim a gente vai fazendo ponto alto em todas as correntinhas até chegar lá no final. Então, aqui eu fiz a carreira toda com pontos altos para cada correntinha. Vou subir três correntinhas aqui. Irei virar e vou fazer um ponto alto para cada ponto alto de base. Aí, eu vou fazer aqui a carreira de ponto alto sobre ponto alto. Quando eu chegar aqui, vou virar de novo, como eu fiz aqui. Aqui, o total, pro meu tamanho, que é o G, vão ficar 15 carreiras. Vou deixar aqui quantas carreiras, mais ou menos, para cada tamanho. Aí, aqui, eu já terminei as 15 carreiras de ponto alto, de pontos altos. E vou subir 4 correntinhas. 5 correntinhas. Vou pular dois pontos da base e vou fazer um ponto alto. Vou fazer duas correntinhas, pular dois pontos da base e fazer um ponto alto. Duas correntinhas, pula dois pontos, faz um ponto alto. Assim eu vou fazer até o final da carreira. Vou subir 5 correntinhas. Vou virar o trabalho e vou fazer um ponto alto em cima do ponto alto. Duas correntinhas, um ponto alto em cima do ponto alto de base. Duas correntinhas, um ponto alto em cima do ponto alto de base. Vou ficar com 5 carreiras dessa aqui de quadradinhos, tá? Então, agora eu já terminei aqui as 5 carreiras desse pontinho que fica quadradinho. Agora eu vou trabalhar aqui na lateral. Vou subir 3 correntinhas e dentro desse ponto aqui do quadradinho, vou fazer 2 pontos altos. Aí vou pular para o outro e vou fazer 2 pontos altos. Pulando para o outro. Dois pontos altos. Aqui não tem segredo, não. Eu vou fazer a carreira toda de ponto alto. Vai chegar aqui nesses pontos altos aqui. Eu vou fazer dois para cada espacinho desse aqui, ó. Dois para cada. Igualzinho eu tô fazendo aqui nos quadradinhos. Eu vou fazer aqui dois para cada. E daqui a pouco aqui eu vou virar e vou subir. Aqui vai ficar quatro carreiras assim de ponto alto. Então, aqui eu terminei as 4 carreirinhas de pontos altos aqui do lado. E agora eu vou fazer o lugar por onde vai passar os cadarços. O cadarço, né? Vou subir 5 correntinhas, vou pular 2, vou fazer um ponto alto. Duas correntinhas, vou pular 2 e vou fazer um ponto alto. Duas correntinhas, vou pular dois pontos, um ponto alto. Vou fazer de novo aquela carreira de quadradinhos, que é onde vai passar o cadacinho aqui para amarrar. Aí, eu terminei esse lado aqui, olha, cortei a linha. E agora, eu vou fazer igualzinho desse lado aqui. Só que aqui, como a gente começou aqui por baixo, a gente começa aqui por cima, tá? Pra ficar igual, não ficar um lado diferente do outro, esse aqui. Do lado certo, esse do avesso, e para ficar igualzinho tem que ser assim. Começou esse por baixo, aqui a gente vai começar por aqui, por cima.
Vou amarrar a linha aqui e vou começar a fazer. Vou fazer igualzinho esse, tá? Então, aqui eu já terminei, fiz o outro lado. Agora, eu vou passar. Vocês verificam, gente, se fez o mesmo número de pontos aqui e do outro lado, para ficar o mesmo número de quadradinhos para passar o cadarço, tá? Agora, eu vou colocar o elástico aqui na parte de baixo. Para colocar o elástico, eu vou tirar essa medida aqui, o total, e vou tirar 10 centímetros. O meu deu 85 centímetros, essa parte aqui de baixo, o meu tamanho é G. Eu vou tirar 10 centímetros, vai ficar 75 centímetros o elastex. Eu vou fazer igual eu fiz com a na calcinha, que eu vou colocar 4 fios, tá? Vou medir aqui. Ó. 75 centímetros. Aí, vou dobrar o elástico. Irei dobrar o elástico 4 vezes. Assim, ó. Vai dobrar o elástico 4 vezes 75, assim. Aí, aqui eu vou cortar. Aí, vou fazer um nozinho aqui na ponta. Cortar esses pedrinhos aqui. Aí, eu fiz um nozinho, ó. Faz assim pra ele não ceder mais, não arrebentar depois. Aí, eu vou dobrando o elástico assim, ó. E aí, eu vou aplicar aqui na parte de baixo. Eu faço uma correntinha. Aí, vou colocar o elástico aqui. Aí, fiz um ponto baixo, ó. Aí, eu prendi o elástico aqui, ó. Aí, eu vou fazer mais um. Aí, um aqui na divisa. E agora, pra cá, eu vou fazer pra cada ponto, vou fazer 2 pontos aqui. 2 pontos baixos para prender. 2 pontos baixos para cada ponto alto. Aí, quando chegar nessa parte aqui dos quadradinhos, eu vou fazer 2 pontos baixos aqui dentro do quadradinho e um nesse ponto aqui que divide. E assim eu vou até o final. Precisa dar uma puxadinha no elástico. Pode dar uma puxadinha no elástico. Mas aí vai puxando proporcional pro elástico não ficar uma parte encolhendo a peça e outra parte esticada. Aí aqui eu cheguei no finalzinho do elástico. Vou fazer 2 pontos altos aqui nesse. Altos não, baixos. Pontos baixos nesses quadradinhos aqui. Aí, eu vou prender assim, ó. Eu espeto aqui, eu coloco assim os dois aqui, ó, dentro da agulha. E puxo um ponto baixo aqui, ó. Aí, vai ficar preso aqui. Aí, agora aqui, vou aproveitar. Irei fazer os pontos baixos aqui, pra eu fazer o acabamento aqui, onde vai passar os cadacinhos, ó. 2 pontos baixos e um aqui. 2 pontos baixos e um aqui no ponto alto. 2 pontos baixos dentro do quadradinho e um aqui no ponto alto. Assim eu vou. Aí aqui em cima, nessa parte de cima aqui, eu já vou aproveitar, vou prender aqui da mesma forma que eu prendi o elástico embaixo, a mesma medida, tá, gente? Aqui em cima, é bom se vocês tirarem só uns 15 centímetros ou 10 do elástico, porque aqui em cima, né, é um pouquinho maior. No busto fica um pouquinho maior, para não ficar apertado, pode diminuir uns 15 ou 10 centímetros do elástico. E vai prender da mesma forma que eu fiz aqui embaixo. Aí ele fica, ó. Ele fica com elasticidade.
Adere muito melhor a pele, fica todo direitinho, todo certinho. Aí eu já passei o elástico aqui na parte de cima, fui prendendo com ponto baixo para cada ponto daqui, ponto alto aqui da carreira. E aqui eu vou fechar da mesma forma que eu fechei embaixo. A gente espeta, coloca a agulha dentro dos elásticos, daquele elozinho que fica, e espeta, e pronto, o elástico tá preso. Aí agora aqui, nessa parte daqui, eu vou fazer dois pontos baixo, um ponto baixo em cima do ponto alto, que é o acabamento aqui desse lado aqui, até chegar aqui. Aí aqui agora tem um acabamentozinho. Cheguei aqui, já fiz toda a parte daqui. Aí vou começar aqui agora as carreiras de acabamentozinho daqui. Eu vou pegar aqui, vou pular dois pontos, vou espetar no terceiro e vou fazer seis pontos altos. Dois. Aí vou pular dois pontos e vou enfiar a agulha no terceiro. Vai ficar esses morrinhos aqui embaixo. Aí, mesma coisa, pular dois, aí faz seis pontos altos. Pula dois e coloca no terceiro com ponto baixo. Aí vou fazer isso até o final aqui, essa parte de baixo. Aí aqui eu já terminei essa carreirinha aqui das ondinhas aqui. Fechei aqui com ponto baixo, aí depois é só arrematar aqui essa parte que eu coloco numa agulha. Uma agulha de costura grande e esconda por aqui pelos pontos aqui. Aí, agora eu vou fazer a parte de cima, da mesma forma que eu fiz na parte de baixo. Irei prender aqui, aí pula dois pontos, vem no terceiro e faço seis pontos altos no mesmo ponto. Vem no terceiro e fecho com ponto baixo. Aí assim até o final, tá? Pula dois, faz seis, até chegar aqui no final. Aí depois que eu fizer isso, eu vou só costurar o bojo. Vou costurar aqui o bojo. Pode forrar também, tá? Se você quiser, pode ser forrado. E depois eu vou só costurar o bojo e venho fazer os bracinhos. Aí aqui eu já terminei os acabamentos. Dessa parte aqui, coloquei o bojo. O bojo é só costuro mesmo, gente. Eu acho lindo caseado, mas não tenho tempo e assim fica bonito também. Só fui costurando ele aqui, com cuidado, com a linha, com a agulha de costura, aquela agulha de tapeceiro que é mais grossinha. Coloca a linha, a Anne mesmo, e vou costurando ele aqui. Aí agora eu vou fazer o cadarcinho para amarrar aqui. Para fazer o cadarço, eu vou pegar o fio assim duplo, dois. Aí vou deixar um espacinho aqui que eu vou amarrar aqui o tassel depois. E vou fazendo correntinhas, agulha 2,5, tá? E o fio Anne duplo. Vou fazer aproximadamente uns 2 metros de cadarço para passar aqui nessas casinhas aqui. A gente vai trançar ele aqui. Aqui eu já terminei essa parte, coloquei o cadarço aqui. Aqui é só entrelaçar aqui. Aí esse pingentezinho aqui, o tassel, tem um vídeo separado aqui no canal que eu mostrei como que eu faço, de um jeito bem fácil. E ele fica assim. Falta a parte do bracinho ainda que eu vou fazer agora.
Para fazer a parte do bracinho, eu vou fazer uns 33 centímetros de correntinha. No caso aqui vai dar umas 70 correntinhas. Vou deixar aqui o tamanho aproximado para cada tamanho, mas é bom se você medir no braço da pessoa ou no seu e ver o tamanho ideal, mas eu vou deixar um tamanho aproximado aqui. Aí aqui já fiz as correntinhas, vou vir aqui na primeira, arrumar ela bem direitinho para não torcer. Vou vir aqui na primeira e vou fechar com ponto baixíssimo, formando um círculo. Vou subir três correntinhas e no ponto ao lado vou fazer um ponto alto. No outro ponto do lado, um ponto alto, e assim até chegar no final aqui da correntinha. Aí aqui eu cheguei no final da carreira de pontos altos e vou fechar aqui com ponto baixíssimo. Vou subir três correntinhas e vou fazer mais uma carreira aqui de pontos altos. No final da carreira, vou prender aqui com ponto baixíssimo. Vou subir cinco correntinhas. Vou pular dois pontos. No terceiro, vou fazer um ponto alto. Vou fazer duas correntinhas, pular dois pontos. No terceiro, um ponto alto. Agora vai ser essa carreira aqui de quadradinhos até o final da carreira. Vão ter três carreiras dessa. São duas de pontos altos e três carreiras de quadradinhos. E já terminei as três carreiras de quadradinhos. Fiz duas correntinhas e vou fechar aqui na terceira correntinha de baixo para cima com ponto baixíssimo. Agora eu vou laçar e vou fazer. Aqui vou pular essas duas correntinhas aqui nesse ponto alto aqui, eu vou fazer seis pontos altos. Pular as duas correntinhas e irei fazer um ponto baixo. Aí, laço a agulha no próximo ponto alto, faz seis pontos altos. Aí, eu vou repetir no outro ponto alto, vou fechar com ponto baixo. Aí, eu terminei aqui, fechei com ponto baixíssimo. Vou fechar aqui, ó. Vou laçar a linha e esconder aqui para trás. Então, agora vou medir o elástico do bracinho. O bracinho é G, ele tem 33 centímetros. Eu vou tirar 5 centímetros. Vou fazer mais ou menos com 28 o elástico, porque eu quero que fique seguro no braço. Mas não quero que aperte, é só para não cair do braço, né? Aí eu vou medir aqui. E vou dobrar por quatro vezes. Aí vou cortar. Aí faço um nozinho. Faço um nozinho aqui. Mãe da testa, assim, pra ver se o nozinho não vai soltar. Aí vou enrolar quatro vezes assim. Ó, vai ficar assim. Aí eu vou começar a aplicar aqui no braço. Então, aqui eu vou pegar o elástico. Vou pegar a linha que já tá aqui na agulha com laçada inicial. Aí vou colocar
Vou colocar assim o elástico por trás, ó, o elástico por trás do ponto. Aí vou puxar e vou fazer um ponto baixo. Prendeu. Aí vou fazendo um ponto baixo para cada ponto aqui de base, para prender o elástico. Aí aqui já terminei, fiz o último ponto baixo aqui prendendo o elástico. Aí vem aqui e faço um ponto baixíssimo. Vou subir 13 correntinhas. E vou vir aqui no cropped para prender. Eu vou contar aqui pelo menos um dedo aqui debaixo do depois do bojo para ficar bem certinho embaixo do braço. Aí vem aqui, vou prender com ponto baixíssimo aqui. Aí vou cortar a linha, passar por dentro aqui da correntinha que eu fiz por último e vou puxar. Aí aqui eu posso pegar, fazer mais um reforço aqui com a linha de costura antes de esconder a linha, faço um reforço aqui com a linha de costura e passo por aqui escondendo a linha. Aí ficou assim, uma presinha aqui. Aí eu vou fazer a mesma coisa do outro lado. Aí aqui tá o biquíni todo pronto, olha, ficou lindo. Então, se vocês quiserem mais peças, se vocês quiserem aprender as peças que eu faço lá, que eu coloco lá na página do Instagram, Amanda Crochê de Luxo, é só vocês pegarem. Me ajudarem com o canal, curtam os vídeos, gente, comenta, se inscrevam no canal para que eu possa estar fazendo mais minhas encomendas, devagar e poder estar mostrando aqui para vocês, tá, gente? Eu preciso de um incentivo aí de vocês, me ajudem, tá? Beijos.